moeda, jogou a Brindo na frente, com a flecha, mas toma na cara! Duas eliminações rápidas do Alternate, mas traz de volta pelo menos com o Guardia. Agora o Crispy já leva mais um simple, rola a trocação aqui, o Flame bate pra cima, procura mais uma vez, mas não, ele que sofre! E a bomba cai lá embaixo, desce a rampa, só o Guardia vivo, contra três, encontra o primeiro, não finaliza ele e já sai cambaleando, derrubado agora pelo Thyssen, 1-0 Alternate. Sem controle nenhum de situação, vai passando agora aqui por cima, e o Thyssen vai dar final pro bate, não consegue encaixar os disparos, Simpson sozinho contra 4, já entregando sua posição com essa granada, e agora tem que correr pelas colinas, tem que guardar esse colete, essa sozinho, sem o Defuse Kit, não vai garantir, o Natuzinho se vem caçando, não vai deixar barato pra ele, parte pra cima aqui o primeiro jogador, tentando, encontrando a bala, vem aqui o Kazin, não conseguiu finalização, vai tentando recuar, consegue, meu Deus, partiu pra cima dele, o Guardi de novo, Mac 10 em mãos, mas aí traz de volta, o Simpson segura os dois jogadores que vinham pra cima dele, Simpo no meio do caminho, vai levando o Crispy, deixa aqui o Altid preso na B, os dois jogadores do Altid estão na B, e o Simpo tem o controle da rotação, enquanto que C4 vai sendo trazido pro bom site A, o Simpson vai abrindo agora, aqui na queda, passou livremente, o Simpo tá escondidinho aqui no canto, vem o Simpson pra buscar ele, será que vai estar ligado? Não tá, não tá ligado, vai de lado pro Simple, que já consegue colocar mais um no caixão, só o Kive vivo, um grande AWP, um bom jogador do Alternate Attacks, mas sem chance alguma, Cid pega ele, agora a fumaça caiu, acabou ela, olha que o Kive passando, conseguiu atingir a cabeça do Simple, e já levaram também o Cid no caminho, o Flame não conseguiu trazer a C4 pro bom, o site tá preso aqui, embaixo da varanda com 15 segundos faltando, mas caiu na frente dele, não conseguiu levar os dois aqui, o e agora traz C4, já derruba o terceiro do Alternate, o Kive não vai salvar, e é mais um 7-1, vem agora as granadas do Natuzinho por cima, flashbangs tirando total visão do jogador, mas ele conseguiu sobreviver, e agora vem pra dar o combate, vai tomar na cara, eliminado, Flame conseguiu essa abertura, mas já caíram dois do Navi, nesse momento, 35 segundos faltando, o Natuzinho vai abrindo na frente com o Guardia, dá no pino nas mãos, e vai abrindo caminhos, abrindo alas pro time dele, procurando pelo menos, agora o pezinho vai rolar pro Simple, vai vir por cima pra buscar o primeiro, encontra mais um aqui na árvore, não viu ainda, não encontrou o Kive, que finalmente encaixa seus disparos de AWP, agora só o Flame vivo, um jogador nas costas, um jogador aqui no quadrado, 15 segundos soltando, ele vai partir pra cima, chegou procurando o primeiro, mas se escondeu, trabalhou muito bem com o tempo, vai clicar pra plantar C4, não plantou, abriu, pegou mais um, e agora um X1, vai plantar a bomba, não, parou de plantar, então deu pro combate, melhor pro Crispy. Já perceberam que o jogo tá muito complicado, precisa vencer qualquer round, o Kive já foi castigado, nem granadas, enquanto o Simple já levou também o Kazina, tudo bem efetuado, o Teaser, opa, matou, conseguiu surpreender, mas é pescado dentro da Smoke pelo Guardian, agora é só o Crispy vivo, forçado também não vai encaixando, e o Navi vai confirmar então seu 12º round da partida, 12-2, vai sambando por aqui, a flecha acaba atrapalhando ele, consegue, meu, receba, chega ali um ninja Simpson pra derrubá-lo, Guardia traz de volta aqui buscando mais um, mas também é trocado, Cisde sozinho ali no fundo do bombo escondido, ninguém sabe dele, ele vai aparecer, mas nem vai precisar trabalhar direito, porque o Flame já acabou com o Simpson, Cisde finaliza o round, um caminho mais limpo. E olha ele, rapaz. Vai pescar um, dois jogadores de costas. O Alternate que só queria fazer um fake pra B, mas foram completamente frustrados. Agora vem entrando o Simpson pela frente, buscando jogadores aqui por cima, tentando, mas não consegue levar ninguém. E agora é só o Kive. Você contra 5. Se vira aqui, filho. Não vai ser dessa vez. Ponto do Navi que vence. Confirma aqui o mapa de escolha do Alternate Attacks.